Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos e irmãs peregrinos, bem-vindos ao santuário, bem-vindos a este local, coração do Santuário, Capelinha das Aparições. A todos saudamos, de modo particular, o grupo inscrito nos serviços do Santuário, um grupo vindo de Espanha, da Diocese de Jaén, da Paróquia de São Francisco de Assis, Martos. Neste lugar, nas suas aparições aos pastorinhos, Nossa Senhora pediu de forma insistente que se rezasse o terço. Este nosso ato de oração neste momento é correspondência, fidelidade a esse pedido de Maria. E confiando-nos à sua intercessão, colocamos no seu regaço as nossas intenções, a situação pessoal de cada um de nós, a situação mundial na sua ausência de paz, de unidade, de comunhão dos povos, de concórdia, e a vida da Igreja, com todos os seus desafios e necessidades. Meditamos os mistérios gloriosos. No primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Nisto, houve um grande terremoto. O anjo do Senhor, descendo do céu, aproximou-se, tomou a palavra e disse às mulheres: Não tenhas medo, se buscais Jesus o crucificado. Não está aqui, pois ressuscitou, como tinha dito. Vinde, vede o lugar onde jazia. E ide depressa dizer aos seus discípulos: Ele ressuscitou dos mortos. Palavra da Senhora. Fazei que, pela intercessão da Virgem, sua mãe, alcancemos as alegrias da vida eterna. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra
terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Concebida sem pecado. Perdoai por nós, perdoai-nos por vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Mistério, a ascensão de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. Então, o Senhor Jesus, depois de lhes ter falado, foi arrebatado ao céu e todos os direitos. Eles foram pregar a parte. O Senhor cooperava com eles, confiavam. Palavra da salvação. Glória. Deus Omnipotente, por intercessão da Virgem Santa Maria, fazei-nos exultar em santa alegria e em filial ao vosso Filho, como membros do seu corpo, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Rezemos com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro, estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase en la tierra. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te sacia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a descida do Espírito Santo. Do livro dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente, ressoou vindo do céu um som comparável ao de forte rajada de vento que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo
e começaram a falar outras línguas conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor nosso Deus, que derramaste os dons do Espírito Santo sobre a Virgem Maria em oração com os apóstolos, concedei-nos, pela sua intercessão, que, cheios do mesmo Espírito, perseveremos unidos na oração e levemos aos nossos irmãos, em toda a parte, o feliz anúncio da salvação humana. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, Filho e Espírito. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a Assunção de Nossa Senhora. Do livro do Apocalipse de São João.
Vi então um novo céu e uma nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra tinham desaparecido e o mar já não existia. E vi descer do céu, de junto de Deus, a cidade santa, a nova Jerusalém, já preparada, qual noiva adornada para o seu esposo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Deus eterno e omnipotente, que levaste à glória do céu em corpo e alma a Imaculada Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, concedei-nos, por sua intercessão, a graça de aspirarmos sempre às coisas do alto, para merecermos participar da sua glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, Filho e ao Espírito Santo. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Eu vim para dar testemunho da verdade. Quem é da verdade, ouve a minha voz.
Quinto mistério, a coroação de Nossa Senhora. Do livro do Apocalipse de São João. Apareceu no céu um grande sinal. Uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Palavra do Senhor. Senhor nosso Deus, que nos destes a mãe do vosso Filho como nossa mãe e rainha, fazei que, protegidos pela sua intercessão, alcancemos no céu a glória prometida aos vossos filhos. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Gloria, Padre, Filio, Espírito Santo, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos a Deus,
rezemos estas últimas três Ave Marias por aquelas intenções que Nossa Senhora aqui recomendou. Rezamos pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo e pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Refúgio dos pecadores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rainha da Paz. Paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Mãe da Igreja, rogai por nós. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados, os filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, afogada nossa, esses vossos olhos misericordiosa, nós volvei. E depois deste desterro nos mostrais, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Bens agora os objetos religiosos que tenhais convosco. Bendigo los objetos religiosos. I bless now the religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos que sempre moveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da Virgem Santa Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Dentro de alguns minutos seremos convidados pelos sinos da Torre da Basílica de Nossa Senhora a deslocarmos para a Basílica da Santíssima Trindade, onde, às 11 horas, celebraremos a Eucaristia. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Amém.
Irmãos e irmãs, dentro de instantes, unidos uns aos outros, aqui convocados pelo Espírito de Cristo, escutaremos a voz dos profetas, para que nela reconheçamos a própria voz de Cristo que nos pede que nunca fechemos o nosso coração. Saudamos de um modo particular os irmãos que se encontram inscritos para participar nesta celebração que se anunciaram. Os irmãos do encontro de guias de peregrinos a pé, da paróquia de São Francisco de Assis, Martos, Jaén, de Espanha, e as irmãs que vêm da Guatemala, saudámo-las também com muito afeto, da congregação Marta e Maria. O Espírito de Deus que aqui nos congrega pede-nos que abramos o nosso coração ao dom do Senhor que vem atuar nas nossas vidas. Por esta razão, podemos dizer, de pé e voltados para o centro, recebendo aquele que preside a assembleia que formamos: cantarei ao Senhor por tudo o que Ele fez por mim. Caros telespectadores da Ângelus TV, canal católico de televisão em português, diretamente da Basílica da Santíssima Trindade, no Santuário de Fátima, transmitimos a celebração da Eucaristia do terceiro domingo do Tempo Comum. A todos queremos saudar, neste momento, num abraço fraterno de acolhimento, certos de que, em celebração, estaremos unidos. E neste lugar e nesta celebração estarão presentes todas as intenções daqueles que nos acompanham. Por tudo que Ele fez por mim.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Muito estimados peregrinos de habla hispana, o Senhor esteja com vós outros. Caríssimos peregrinos e todos aqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação, reunimos-nos para celebrar a nossa fé em dia de domingo. Este é para nós o dia festivo, por excelência, o dia do encontro em comunidade, o dia do encontro com Jesus Cristo. E somos convidados, desde o início desta celebração, a estarmos sensíveis e receptivos a esta presença de Jesus Cristo, que se faz presente no meio de nós, na Assembleia que se reúne, na Palavra proclamada e no pão e no vinho que vão ser consagrados. Preparemos-nos para acolher a presença do Senhor e façamo-lo, começando por reconhecer humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Glória a Deus nas alturas. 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 Glória a Deus nas alturas.
Concedei, Senhor nosso Deus, que vos adoremos de todo o coração e amemos todos os homens com sincera caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: O Senhor teu Deus fará surgir no meio de ti, de entre os teus irmãos, um profeta como eu. A ele deveis escutar. Foi isto mesmo que pediste ao Senhor teu Deus no Horeb, no meio da Assembleia. Não ouvirei jamais a voz do Senhor, meu Deus, nem verei este grande fogo para não morrer. O Senhor disse-me: Eles têm razão. Farei surgir para eles, no meio dos meus irmãos, um profeta como tu. Porei as minhas palavras na sua boca e eles lhes dirá tudo o que eu lhe ordenar. Se alguém não escutar as minhas palavras que esse profeta disser em meu nome, eu próprio lhe pedirei contas. Mas se um profeta tiver a ousadia de dizer em meu nome o que eu não lhe mandei, ou de falar em nome de outros deuses, tal profeta morrerá. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não queria que andasseis preocupados. Quem não é casado, preocupa-se com as coisas do Senhor, com o modo de agradar ao Senhor. Mas aquele que se casou, preocupa-se com as coisas do mundo, com a maneira de agradar à esposa, e encontra-se dividido. Da mesma forma, a mulher solteira e a virgem preocupam-se com os interesses do Senhor para serem santas de corpo e espírito. Mas a mulher casada preocupa-se com as coisas do mundo, com a forma de agradar ao marido. Digo isto no vosso próprio interesse, e não para vos armar uma cilada. Tenho em vista o que mais convém e vos pode unir ao Senhor sem desvios. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Jesus chegou a Cafarnaum e, quando no sábado seguinte entrou na sinagoga e começou a ensinar, todos se maravilhavam com a sua doutrina, porque os ensinava com autoridade e não como os escribas. Encontrava-se na sinagoga um homem com um espírito impuro que começou a gritar: "Que tens tu a ver connosco, Jesus Nazareno? Vieste para nos perder? Sei quem tu és, o Santo de Deus." Jesus repreendeu-o, dizendo: "Cala-te e sai desse homem." O espírito impuro, agitando-o violentamente, soltou um forte grito e saiu dele. Ficaram todos tão admirados que perguntavam uns aos outros: "Que vem a ser isto? Uma nova doutrina com tal autoridade que até manda nos espíritos impuros e eles obedecem?" E logo a fama de Jesus se divulgou por toda a parte, em toda a região da Galileia. Jesús y sus discípulos entraron en Cafarnaum. Cuando fue a la sinagoga a enseñar, estaba un hombre que tenía un espíritu inmundo y que se puso a gritar: "¿Qué quieres de nosotros, Jesús Nazareno? ¿Has venido a acabar con nosotros? Sé quién eres, el Santo de Dios." Jesús lo increpó: "Cállate y sal de él." El espíritu inmundo lo retorció y, dando un grito muy fuerte, salió. Todos se preguntaron estupefactos: "¿Qué es esto? Este enseñar con autoridad es nuevo." Palavra da salvação. Glória a vós, caros peregrinos, a liturgia deste quarto domingo do tempo comum convida-nos a refletir sobre o modo como acolhemos as palavras de Jesus. Convida-nos a refletir sobre o lugar que damos a esta palavra que é Jesus Cristo na nossa vida. O Evangelho, agora proclamado, mostra-nos Jesus no início da sua vida pública a anunciar a boa nova, a boa notícia de que Deus está presente na nossa vida, está presente no meio do seu povo. E esta presença é uma presença que transforma. Esta é a mensagem que Jesus vem trazer. Dizia-nos o evangelista que era dia de sábado. E por isso, como um bom judeu, Jesus foi à sinagoga. E nesse dia foi ele que comentou as leituras proclamadas.
e fê-lo de uma forma tão nova, tão diferente daquilo que eram os comentários a que os seus contemporâneos estavam já habituados a ouvir os escribas, que dizia-nos São Marcos, todos ficaram maravilhados com as suas palavras. Aquilo que Jesus disse deixou a todos maravilhados, espantados, admirados com a novidade que vinha das suas palavras. É muito interessante esta insistência do evangelista na reação dos ouvintes. O texto do Evangelho era muito curto, mas é interessante que São Marcos tenha o cuidado de dizer, quer no início, quer no fim, todos estavam admirados, todos estavam maravilhados com aquilo que Jesus dizia. Ninguém ficou indiferente, não era possível ficar indiferentes. Todos se maravilhavam com as palavras de Jesus, porque os ensinava com autoridade e não como os escribas, dizia São Marcos. E no final do texto evangélico, depois da cura de um doente, o evangelista volta a referir que todos ficaram admirados com as palavras de Jesus e com a sua eficácia, porque eram palavras que curavam, que libertavam, palavras que davam sentido à vida. De facto, Jesus é aquele profeta que na primeira leitura Deus promete suscitar no meio do seu povo. Farei surgir para eles, foi o que escutámos, farei surgir para eles no meio dos seus irmãos um profeta. Porei as minhas palavras na sua boca e ele lhes dirá tudo o que eu lhe ordenar. Jesus é este profeta que vem dar-nos as palavras de Deus. Que vem dizer-nos as palavras de Deus. Por isso São João, no início do seu Evangelho, começa por dizer que Jesus é a palavra de Deus. O Verbo de Deus, que se faz homem no meio de nós. Que vem para nos transmitir aquilo que Deus nos quer dizer. De facto, a palavra de Jesus não é uma palavra qualquer. Não é um qualquer comentário com mais ou menos erudição. A sua palavra é a palavra que revela, que ilumina, que liberta, que cura, que guia o nosso agir e que transforma a nossa vida. A palavra de Jesus é assim. Transforma a nossa vida. E é aqui que reside a sua autoridade. Os seus contemporâneos diziam que palavras novas e com que autoridade que até os espíritos lhe obedecem. O que é que significa esta autoridade? Significa a autenticidade, a capacidade de curar, de libertar, de nos transformar. E é isto a palavra de Jesus. É por isso que as palavras de Jesus não são substituíveis por outras palavras. Podemos encontrar palavras muito mais belas ou que achamos muito mais interessantes. Nenhumas substituem as palavras de Jesus. Não são pura e simplesmente substituíveis. Nós vivemos hoje imersos em palavras. Vivemos imersos em palavras em cada dia e ao longo de todo o dia. Mas a verdade é que nenhuma dessas palavras pode substituir as palavras que Jesus nos diz. Porque essas são palavras diferentes. São palavras plenas de vida. Por isso, em cada celebração, escutamos estas palavras transmitidas pelos Evangelhos, porque, como nos diz o Concílio Vaticano II, Cristo encontra-se presente na sua palavra, é Ele quem fala quando se proclamam as Sagradas Escrituras na Igreja. Isto é, proclamar as palavras de Jesus é tornar Cristo presente, aqui no meio de nós.
Dizia-vos no início, a celebração em cada domingo recorda-nos que Cristo se faz presente na Assembleia que se reúne, mas também na Palavra que se proclama. Cristo faz-se presente, está presente no meio de nós, nesta Palavra que é proclamada. Porque, como diz o Concílio, é Cristo que nos fala quando se proclamam as leituras. É Ele que nos dirige hoje a Sua Palavra, que nos convida hoje a escutá-lo. Por isso, a Palavra de Deus proclamada é um modo de experimentarmos a presença de Jesus Cristo no meio de nós. No batismo de Jesus, que celebrámos ainda há pouco tempo, a voz de Deus que se faz ouvir do céu exortava-nos: este é o meu Filho bem-amado, escutai-o. E é disto que se trata, escutar Jesus Cristo. É disto que se trata, não é de outra coisa. E é interessante notarmos que era a isto que nos desafiava explicitamente o Salmo responsorial. Se hoje ouvirdes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações. Cantámos isso. Se hoje ouvirdes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações. De facto, o salmista dizia: quem dera ouvisseis hoje a sua voz, não endureçais os vossos corações. Endurecer o coração é perder a sensibilidade à Palavra de Deus. É ouvir esta Palavra como ouvimos qualquer outra coisa. É ouvir rotineiramente a Palavra de Deus sem lhe prestar atenção. É ouvir, mas sem até atitude receptiva de quem está disposto a deixar-se incomodar e desinstalar por esta Palavra. Não endureçais os vossos corações. Não endurecer o coração, deixar-nos maravilhar pelas palavras de Jesus, é aqui que reside o grande apelo das leituras que escutámos hoje. Com demasiada frequência, temos de o reconhecer, com demasiada frequência, a Palavra de Deus proclamada não nos toca nem nos transforma. E antes de mais, porque não a escutamos verdadeiramente. Reparem, em cada celebração, a primeira parte é constituída pela solene proclamação da Palavra de Deus. O que é que acontece? O que acontece é que muitas vezes, quando começam as leituras, nós desviamos automaticamente a nossa atenção. Nós pensamos: bom, isto eu já sei. E não nos deixamos interpelar. Não nos deixamos tocar por Deus. Nem sequer prestamos atenção a esta Palavra. Não é verdade que, se no final da nossa celebração, em cada celebração, estivesse alguém nas várias portas a perguntar-nos o que é que dizia a primeira leitura de hoje, o que é que dizia o Salmo, o que é que dizia o Evangelho, era uma desgraça, porque nós não sabíamos dizer o que é que tratava? É verdade. Prestamos tão pouca atenção que, se nos perguntarem no fim de cada missa do que nos falavam as leituras, nós não fazemos a mais pequena ideia. Isto é preocupante. E porquê? Porque nas leituras é Jesus Cristo que nos fala. Isto o que nos diz é que nós estamos pouco interessados naquilo que Ele tem para nos dizer. Não nos interessa. Não queremos saber. Será que esta Palavra tem assim tão pouco para nos dizer? Tem assim tão pouca novidade? Que não nos interessa de todo? É disto que nos fala a Palavra de Deus hoje, perguntando-nos que atenção é que nós dispensamos a esta Palavra. Estamos atentos? Estamos a escutar verdadeiramente? Ou isto é apenas uma música de fundo?
que nos vai acompanhando, é mais ou menos agradável, mas não é mais do que isso. Nos pastorinhos de Fátima, nós encontramos esta capacidade de se deixarem tocar pela palavra de Deus, de se deixarem maravilhar pela novidade desta palavra. Esta palavra de Deus transmitida pelas palavras de Nossa Senhora e do Anjo. E por isso eles não só não endureceram o seu coração, como estiveram plenamente atentos a essa palavra e conduziram por ela a sua vida. E este é o exemplo que nos deixam. Não endurecer o coração e deixar-nos maravilhar pelas palavras de Jesus. É o que nos diz a liturgia hoje. E não endurecer o coração e deixar-nos maravilhar porque Jesus nos diz, porque é Ele que nos fala através desta palavra. É Ele que se faz presente nesta palavra. O Concílio Vaticano II diz, talvez numa das páginas mais esquecidas ou mais incompreendidas, o Concílio Vaticano II diz: a Igreja venerou sempre as Divinas Escrituras como venera o próprio corpo do Senhor, não deixando jamais, sobretudo na Sagrada Liturgia, de tomar e distribuir aos fiéis o pão da vida, quer na mesa da Palavra de Deus, quer na mesa do corpo de Cristo. São palavras do Concílio Vaticano II. Isto é, a palavra de Deus é tão venerável como o corpo eucarístico de Jesus Cristo. Comungar da mesa da palavra é tão importante como comungar da mesa da Eucaristia, porque é sempre receber o mesmo Senhor que se faz presente. E não se trata apenas da palavra de Deus proclamada nas nossas celebrações. Trata-se de nos interrogarmos sobre o lugar da palavra de Deus na nossa vida, no nosso dia-a-dia. É que a palavra de Jesus alimenta a nossa oração pessoal, guia as nossas opções e escolhas, transforma as nossas vidas quando nos dispomos, de algum modo, a escutar esta palavra, a lê-la, a meditá-la, seja a sós, em família, em comunidade. É isto que nos é pedido. É isto que somos desafiados. Caros peregrinos, nesta Eucaristia, peçamos ao Senhor, por intercessão dos Santos Francisco e Jacinta Marto, a graça de nos deixarmos maravilhar pelas palavras de Jesus. Espantar por estas palavras. Peçamos-lhe a graça de reconhecer nestas palavras a sua presença e de procurarmos comungar frequentemente da mesa da palavra de Deus, como procuramos comungar frequentemente da mesa da Eucaristia. Professemos juntos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro,
gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, oremos para que o Senhor continue a mandar profetas à sua Igreja e nos dê o gosto de escutar as suas palavras, cantando confiadamente. Que a Santa Igreja, presente em toda a terra, ampare e estimule e defenda os profetas que o Espírito Santo nela faz surgir, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que as nações em dificuldade recebam a ajuda internacional de que precisam e assim cresça o bem-estar dos seus habitantes, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que os diáconos, leitores e catequistas deem testemunho da palavra que proclamam ou ensinam às crianças nos seus grupos, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que o Senhor nos dê a todos força e esperança para ir creando verdaderas relaciones humanas en un mundo dominado por la prisa y la ansiedad, oremos. Señor, socórranos y salvai-nos. Para que os membros da nossa comunidade paroquiais se preocupem com as coisas do Senhor e com o modo de em tudo lhe agradar, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Senhor, nosso refúgio e fortaleza, escutai benignamente as orações do vosso povo e concedei-nos em abundância o que vos pedimos com fé. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Thank you.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Apresentamos, Senhor, ao vosso altar os dons do vosso povo santo. Aceitai-os benignamente e fazei deles o sacramento da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Em vós vivemos, nos movemos e existimos. E durante a nossa vida terrena, sentimos em cada dia os efeitos da vossa bondade e possuímos desde já o penhor da vida futura. Tendo recebido as primícias do Espírito, pelo qual ressuscitastes Jesus Cristo de entre os mortos, vivemos na esperança de uma Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos teus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, o seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Thank you.
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Caros telespectadores da Ângelus TV, canal católico de televisão em português, diretamente da Basílica da Santíssima Trindade, no Santuário de Fátima, transmitimos neste momento em que em celebração se dá a paz, queremos também transmitir e dar esta mesma paz a todos quantos nos acompanham nesta transmissão da celebração da Eucaristia. A paz de Cristo para si, caro telespectador. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, a nossa vida que entras em mim, mas de um bom
Eis-nos, irmãos e irmãs, alimentados pelo Deus que salva, pelo Deus que fala ao seu povo, pelo Deus que vai ao encontro dos atribulados e nos cura das nossas impurezas. Abrimos o nosso coração e deixamos que o Senhor aí inscrevesse a sua palavra. E agora damos graças por tantas vezes que o nosso Deus se manifesta na história humana, na história de cada um de nós. E em silêncio agradeçamos. Agradeçamos o dom de nos vermos olhados por Deus, tocados por Deus. Agradeçamos o dom de nos vermos amados pelo Deus que cura. E de coração aberto, concluamos que o Evangelho de Cristo continua a ressoar em nossos dias. É por isso que dizemos graças a Deus, Deo gracias. Oremos. Fortalecidos pelo sacramento da nossa redenção, nós vos suplicamos, Senhor, que por este auxílio de salvação eterna, cresça sempre no mundo a verdadeira fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, antes do Presidente da nossa Assembleia benzer os objetos religiosos que temos connosco, podemos acomodar-nos para duas informações muito, muito breves. Lembramos a todos que no dia 2 de fevereiro é o dia em que celebramos a apresentação do Senhor no Templo. Dedicamos na Igreja também esse dia ao consagrado. É por isso que estamos em festa e, de uma forma particular, o celebraremos na missa das 11 horas. Os consagrados que estiverem nessa celebração farão a renovação dos seus votos, às 11 horas, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. No dia 3, sábado, responderemos ao pedido da Virgem Maria, que nos diz que o seu Imaculado Coração é caminho e refúgio para chegar ao coração de Deus. Faremos assim a devoção dos primeiros sábados. Às 11 horas, a missa nesta Basílica em que nos encontramos. Às 14 horas,
Rezaremos o terço na Capelinha das Aparições e às 15 horas meditaremos e faremos a adoração eucarística diante do Senhor, meditaremos aqui nesta Basílica da Santíssima Trindade. Irmãos e irmãs, escutamos a palavra de Deus de coração aberto, comungamos o seu corpo e o seu sangue e vamos agora despedir-nos uns dos outros desta Assembleia. Colocamos-nos de pé porque o Presidente da Assembleia vai agora benzer os objetos religiosos que temos connosco e depois dar-nos a bênção do Senhor. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Que à imagem dos santos Francisco e Jacinta, também nós estejamos disponíveis para nos maravilharmos com aquilo que o Senhor nos diz, com a sua palavra. Desejo a todos um santo domingo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.
nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, confessemos que somos pecadores. Confessemos nós. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei por muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor,
Oremos. Concedei, Senhor nosso Deus, que vos adoremos de todo o coração e amemos todos os homens com sincera caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: O Senhor teu Deus fará surgir no meio de ti, de entre os teus irmãos, um profeta como eu. A ele deveis escutar. Foi isto mesmo que pediste ao Senhor teu Deus no Horebe, no dia da Assembleia. Não ouvirei jamais a voz do Senhor meu Deus, nem verei este grande fogo para não morrer. O Senhor disse-me: Eles têm razão. Farei surgir para eles, do meio dos seus irmãos, um profeta como tu. Porei as minhas palavras na sua boca e ele lhes dirá tudo o que eu lhes ordenar. Se alguém não escutar as minhas palavras, que esse profeta disser em meu nome, eu próprio lhe pedirei contas. Mas se um profeta tiver a ousadia de dizer em meu nome o que não lhe mandei, ou de falar em nome de outros deuses, tal profeta morrerá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Escutar-vos a voz do Senhor, não
endureçais os vossos corações. Como em Meribá, como no dia de Massá, no deserto, onde vossos pais me tentaram e provocaram, apesar de terem visto as minhas obras. Hoje, se escutardes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações, não fecheis os vossos corações. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não queria que andasseis preocupados. Quem não é casado, preocupa-se com as coisas do Senhor, com o modo de agradar ao Senhor. Mas aquele que se casou, preocupa-se com as coisas do mundo, com a maneira de agradar à esposa, e encontra-se dividido. Da mesma forma, a mulher solteira e a virgem preocupam-se com os interesses do Senhor para serem santas de corpo e espírito. Mas a mulher casada preocupa-se com as coisas do mundo, com a forma de agradar ao marido. Digo isto no vosso próprio interesse, e não para vos armar uma cilada. Tenha em vista o que mais convém e vos pode unir ao Senhor sem desvios. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Jesus chegou a Cafarnaum e, quando no sábado seguinte entrou na sinagoga e começou a ensinar, todos se maravilhavam com a sua doutrina, porque os ensinava com autoridade e não como os escribas.
encontrava-se na sinagoga um homem com um espírito impuro que começou a gritar: "Que tens tu a ver conosco, Jesus Nazareno? Vieste para nos perder? Sei quem és tu, o Santo de Deus." Jesus repreendeu, dizendo: "Cala-te e sai desse homem." O espírito impuro, agitando-o violentamente, soltou um forte grito e saiu dele. Ficaram todos tão admirados que perguntavam uns aos outros: "Que vem a ser isto? Uma nova doutrina com tal autoridade que até manda nos espíritos impuros e eles obedecem-lhe?" E logo a fama de Jesus se divulgou por toda a parte, em toda a região da Galileia. Palavra da salvação. Comecemos esta nossa comunicação por repetirmos o Salmo de 94, que foi o Salmo responsorial depois da primeira leitura. "Se hoje ouvirdes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações." A escuta da voz do Senhor está na Sagrada Escritura, nos profetas, nos sacerdotes e naqueles que comunicam aos fiéis a mensagem divina. A escuta não é apenas uma escuta, mas é uma escuta voluntariamente. Devemos procurar fazer o possível por seguirmos as nossas orações e as nossas palavras e a palavra de Deus com sentido de irmos por diante. Jesus, como judeu convicto, foi à sinagoga de Cafarnaum e começou a ensinar. Todos se maravilhavam com aquela doutrina. Havia também um endemoniado que tinha um espírito impuro. Jesus repreendeu-o dizendo: "Cala-te e sai desse homem." E prontamente o espírito demoníaco saiu daquele homem. Uma nova doutrina com tal autoridade que até manda nos espíritos impuros e eles obedecem-lhe. A fama de Jesus propagou-se por toda a parte. Ouvimos também na primeira leitura um trecho do Deuteronômio: "O Senhor teu Deus fará surgir no meio de ti, de entre os teus irmãos, um profeta como eu. A ele deveis escutar." A escuta
é a atitude que nós ouvimos de Deus. Se alguém não escutar as minhas palavras, que esse profeta disser em meu nome, eu próprio lhe pedirei contas. Mas se um profeta, com ousadia, dizer em meu nome o que não lhe mandei, ou de falar em nome de outros deuses, tal profeta morrerá. Não era assim que acontecia em Jesus. Era uma grande profeta. Era um evangelizador de toda a parte. Ouvimos também uma leitura de São Paulo aos Coríntios. Não queria que andasseis preocupados. Quem não é casado, preocupa-se com as coisas do Senhor, com um modo de agradar ao Senhor. Mas aquele que se casou, preocupa-se com as coisas do mundo, com a maneira de agradar à esposa, e encontra-se dividido. São Paulo, como era casto, indicou estas palavras aos coríntios: para vos armar uma cilada. Tenho em vista o que mais convém e vós vos poder unir ao Senhor sem desvios. Poderemos ir por diante como discípulos do Senhor e atender a estas palavras. Casados ou solteiros, ou viúvas ou viúvos, vamos para diante com os ensinamentos de Jesus, da Sagrada Escritura e também do apóstolo São Paulo. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho,
e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. E ele falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, oremos para que o Senhor continue a mandar profetas à sua Igreja e nos dê o gosto de escutar as suas palavras, cantando confiadamente. Senhor, socorrei-nos e salva. Para que a Santa Igreja, presente em toda a terra, ampare, estimule e defenda os profetas que o Espírito Santo nela faz surgir, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que as nações em dificuldade recebam a ajuda internacional de que precisam, e assim cresça o bem-estar dos seus habitantes, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que os diáconos, leitores e catequistas deem testemunho da palavra que proclamam ou ensinam às crianças nos seus grupos, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que todos os leprosos do mundo encontrem em Jesus o grande amigo e em cada homem um irmão solidário, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que os membros desta nossa Assembleia se preocupem com as coisas do Senhor e com o modo de em tudo lhe agradar, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Senhor, nosso refúgio e fortaleza, escutai benignamente as orações do vosso povo. E concedei-nos em abundância o que vos pedimos com fé. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício
seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Apresentamos, Senhor, ao vosso altar os dons do vosso povo santo. Aceitai-os benignamente e fazei deles o sacramento da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Em vós vivemos, nos movemos e existimos. E durante a nossa vida terrena, sentimos em cada dia os efeitos da vossa bondade e possuímos desde já o penhor da vida futura. Tendo recebido as primícias do Espírito, pelo qual ressuscitaste Jesus Cristo de entre os mortos, vivemos na esperança da Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados.
Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados,
pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entereis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Fortalecidos pelo sacramento da nossa redenção, nós vos suplicamos, Senhor, que por este auxílio de salvação eterna cresça sempre no mundo a verdadeira fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Ocorre nesta semana o dia do consagrado, a 2 de fevereiro, sexta-feira, às 11 horas, com procissão, bênção das velas e missa na Basílica da Nossa Senhora do Rosário de Fátima e renovação dos votos dos consagrados. Ocorre também o primeiro sábado, dia 3 de fevereiro, devoção dos primeiros sábados com o seguinte programa. Às 11 horas, missa na Basílica da Santíssima Trindade. Às 14 horas, hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria, Capelinha das Aparições. Às 15 horas, meditação e adoração eucarística na Basílica da Santíssima Trindade. Vou benzer os objetos religiosos que tendes convosco. Oremos, bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.